Olha o meu pedradinho. Você está ouvindo o CD Arena Universitária, volume 1. Aí vai. Olha, essa bola aqui é pra você, Léo. Ó. Ó. Olha, Léo. Olha o Fink que é pra ele. Você tá falando o Fink, né? Segura pra cima, amiga, você vai. Tá vendo? Caiu o guarda-lá. Jogo de sinuca entre Romano e Alfredo, Corre do Choro. Que bacana! Essa é uma data mas muito especial. Muito obrigado, Alfredo. Obrigado, Romano. Obrigado, Léo. Obrigado, Nelo. Obrigado a todos do Choro. Muito obrigado.